Vou te ensinar uma sobremesa que é muito fácil de fazer. Vamos começar com muita cremosidade. Esse aqui é o creme de leite extra cremoso da Nestlé. Coloque em um liquidificador. E não podia faltar o famoso leite moça. Vai também uma lata inteira. Eu vou usar esse Nescafé Origins, que é um café solúvel. 2 colheres e dissolve em um pouco de água. Misture bem e coloque também no liquidificador. E um sachê de gelatina incolor. Bata por aproximadamente 2 minutos. Sirva em um recipiente e coloque na geladeira. Quando tiver firme, é só servir. Uma sugestão é colocar chocolate ralado por cima e enfeitar com grãos de café.